E aí galera, tô com essa moto aqui, ó, uma 150 Sport. Vou ver aqui o barulho desse motor aqui, ó. Vocês vão me ajudar aí a desvendar aqui esse mistério, galera, ó. Pessoal, o que você acha que é esse barulho aqui nessa moto? Deixa aí nos comentários embaixo e segue as nossas redes sociais. Valeu, um abraço. Aí galera, tô começando a desmontar o motor da moto aqui, ó, da Sport, né, 150 Sport. Olha o jeito que tá essa peneirinha totalmente suja e entupida, hein. Vamos fazer toda a limpeza dessas peças. E olha aqui esses parafusos, galera, ó. Falta de ferramenta ou mesmo preguiça de trocar, né, porque isso aí pra sair é assim, galera, ó. Tem que ser igual esse, ó, bem bom pra sair. Isso aí tem que sair assim, ó.